Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim, né? Hoje a gente vai conversar sobre um tema importante. Aliás, todos são, mas esse aqui é bem atual. E a gente vai conversar sobre a transação tributária. E todos os contornos que vieram estão aí, de acordo com a nova lei que foi publicada há 2 dias atrás, que trouxe uma série de benefícios aos contribuintes. Então, primeiro, a gente vai contextualizar o que é a transação, como que ela nasceu, para que que ela serve, quando que ela vale a pena, quando que não vale a pena, como que eu vou fazer um negócio desse. Renata, eu nunca fiz. Eu vou te dizer como você pode chegar a ficar mais seguro a tentar propor isso para o seu cliente. Então, vamos estudar o passo a passo da transação, como é feita, para que serve, prazos, descontos. Quais tipos de débitos? No federal, é claro. E depois eu vou te mostrar no site da Procuradoria da Receita como que você acha tudo que você precisa, sabe? Então fica até o final, porque eu vou te mostrar isso direitinho, passo a passo. Para quem não me conhece, eu sou a professora Renata Bilim. Eu sou advogada há mais de 20 anos na área contenciosa consultiva tributária. Atualmente eu exerço o cargo de conselheira dos contribuintes no Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. Sou doutora em Finanças e Tributação pela UERJ. Também sou professora dos cursos de pós-graduação do IBMEC, da PUC, da USP, da Fundação Getúlio Vargas. Sou autora de livros e artigos científicos e palestrante. E é isso aí, meus caros. Por favor, quem chega aqui, quem está aí chegando aqui agora, se gostou, vai lá, se inscreva no canal. Aperta lá o sininho para novas notificações. Tem muito conteúdo de qualidade aqui nesse canal. Você já pode estar começando. É um canal novo. E eu espero que você goste. Fique aqui comigo por um bom tempo. E dá um joinha aí, obviamente, né? Para fortalecer a amizade. Vamos entender, então, como funciona a transação tributária. A transação tributária, propriamente dita, gente, ela sempre veio prevista no Código Tributário Nacional. Quando vocês leem o Código Tributário, a transação é uma das formas, inclusive, de extinguir o crédito tributário. Acontece que, nada obstante o Código Tributário previa a possibilidade, eu precisava primeiro de uma lei para disciplinar os requisitos para que o contribuinte ou o próprio poder público pudesse valer dessa concessão mútua. O que é a transação? É um acordo entre o fisco e o contribuinte, onde você vai transigir. Eu abro mão de uma coisa, você abre mão de outra, fica bom para todo mundo e vamos lá. Vamos aqui resolver. É bom para a Fazenda, que enche os cofres. É bom para mim, que fico quite com o fisco, consigo. E estou ali com a minha certidão, estou ali tentando resolver meu problema, estou ali também me mantendo regular, de acordo com as normas vigentes dentro da nossa realidade. Então, aqui estou falando de tributos federais, tá? Essas regras de transação são regras específicas para transação, especialmente na União Federal. Então, tudo começa, eu já até falei disso outro dia, com a MP do contribuinte legal, medida provisória. Ela veio em 2020. É a MP 899 de 2020, que foi convertida na lei 13.988 de 2020. Ela veio no dia 14, né? Ela veio no dia 14 de abril de 2020, bem na época da pandemia. Vocês lembram disso? Aliás, foi nessa lei que eu falei outro dia que foi incluído, né, o dispositivo para trazer o voto pró-desempate no CARF, que hoje é pró-contribuinte com relação aos créditos tributários. Falamos sobre isso. Se não assistiu o vídeo, vai lá que está bem legal. Então, hoje eu vou falar da MP do contribuinte legal e da sua conversão em lei, na 13.985, 13.988, perdão, mas do tocante àquilo que ela veio. Realmente, o objeto final dela, que são as transações tributárias, né? E fez nascer todas essas regras. Ela foi um marco, então, dentro do direito tributário, que, como eu falei para vocês, o CTN, ele previa a possibilidade, mas eu precisava de uma lei para disciplinar as características. Então, essa lei, ela é muito importante dentro da seara tributária.
Aquela lei, ela previu três tipos, inicialmente, de transação. Ela previa a transação individual ou por adesão, vou falar um pouquinho delas para vocês, com relação apenas aos créditos inscritos na dívida ativa da União, das suas autarquias e das fundações públicas. Então, você tinha um primeiro requisito, que é a transação individual ou por adesão, tem uma portaria da Procuradoria da Fazenda Nacional que vai disciplinar as características, eu vou falar dela já já para vocês. Só que, para poder obter essa transação, o seu débito precisava estar inscrito em dívida ativa. O que eu quero dizer com isso? Para estar inscrito em dívida ativa, o que ele precisa? Ele precisa estar definitivamente constituído. Quando que um débito pode ser inscrito em dívida ativa, Renata? Depois que ele está constituído definitivamente. E quando que ele está constituído definitivamente? Quando acabou todo o contencioso e o contribuinte é notificado da última decisão administrativa da qual não caiba mais recurso. O contribuinte ele tem um prazo para fazer aquele recolhimento, 30 dias no federal. No 31º dia, não fez o pagamento, o débito estará definitivamente constituído. E aí, a partir de então, possivelmente poder-se incluir aquele débito na inscrição em dívida ativa junto à Procuradoria da Fazenda Nacional. Em 2018, nós tivemos uma portaria que diz que, a partir da Constituição definitiva, deveria o débito ser inscrito em dívida ativa em 90 dias. Porque, em regra, gente, você tem que escrever esse débito em dívida ativa dentro do prazo prescricional, que são de 5 anos. 5 anos por quê? Artigo 174 do Código Tributário Nacional. O prazo de 5 anos para que a Fazenda Pública possa, assim, surgir numa ação de cobrança é 5 anos a partir da Constituição definitiva do crédito tributário, que é exatamente isso que eu estou dizendo para vocês. Então, se eu escrevo o débito dentro desse prazo, está tudo bem, porque é pré-requisito, porque eu não posso ter a certidão de dívida ativa, que é a CDA, que é o título que vai lastrear a minha execução fiscal, antes da inscrição em dívida ativa. Hoje é praticamente feito ao mesmo tempo, porque é tudo eletrônico. Então, o que você vai fazer aqui? Você vai constituir o débito e depois, hoje, para evitar, até porque hoje, gente, as execuções fiscais estão a zap, né? Está tudo muito rápido. Essas portarias criando esses prazos, que é claro que esses prazos são dilatórios, se eu não respeitar 90 dias, tem mais 90, tem mais 90, tem mais 90, até o prazo de 5 anos, que é o prazo máximo, né? Você cria ali um mecanismo para ajuizar rápido a execução fiscal e perceber o poder público mais rápido o din-din dele. Então, tem essa portaria dizendo que o prazo para que a Fazenda Pública venha inscrever o débito em dívida ativa se dá em 90 dias da data da constituição definitiva do crédito tributário. Então, e se você confessou a sua dívida? Lembre que hoje, para constituir crédito tributário, não é só por meio do lançamento. Você também pode constituir o crédito, assim fazendo mediante as suas declarações de confissão de dívida, desde que aquela declaração venha prevista em norma. Aí você declara e não paga. A partir do momento, a partir do fim do prazo do recolhimento do tributo, ou da data da entrega da declaração desacompanhada do pagamento, no dia seguinte, constituiu definitivamente o débito e dali, a partir de então, o fisco já poderia inscrever em dívida ativa e propor a correspectiva ação de execução fiscal. Então, partindo dessa premissa, eu só tenho inscrição em dívida ativa após a constituição do crédito. Isso quer dizer que, no primeiro momento, os débitos que poderiam ser levados à transação tributária, não podem estar dentro do contencioso. Você não pode estar impugnando, não pode estar no CARF, não pode estar ali em processo de autuação, não pode estar ali, pode estar ali, tem um débito, você não pagou, o fisco ainda não fez nada contra você, logo, não vai ter, obviamente, inscrição em dívida ativa, está correndo nem prazo para impugnar, nem auto existe. Então, o fato de ser débito por si só não era possível, assim, vamos fazer lá a transação e tá tudo bem. Para que você pudesse fazer a transação, o pré-requisito inicial era que o seu débito estivesse inscrito em dívida ativa. Beleza? Então, já sei que primeira transação era, então, a proposta individual ou por adesão na cobrança dos créditos inscritos em dívida ativa da União, das suas autarquias e das fundações públicas. O segundo tipo de transação previsto na 13
988, 2020, que é a Lei do Contribuinte Legal, era a transação por adesão do contencioso tributário de relevante e disseminada controvérsia jurídica. Então, são as teses tributárias, né? Para abrir mão daquilo ali e fazer um acordo com o fisco, o que teve com relação à PLR e agora recente com relação ao ágio. Então, também temos essa possibilidade. A terceira possibilidade prevista na norma era a transação por adesão no contencioso tributário de pequeno valor, aplicável a débitos que não superem a 60 salários mínimos e que tenha como sujeito passivo pessoa natural, pessoa física, a microempresa ou a empresa de pequeno porte, que é a galera lá, muito provavelmente, que está no Simples Nacional. Não necessariamente, né? Não precisa, mas ela pode optar pelo Simples. Então, você tinha essas três possibilidades dentro do processo da lei nova, né, que veio lá em 2020, possibilitando essa transação com o poder público. Tudo bem. Mas como? Tinha lá as regras e o fisco, então, ou melhor, a Procuradoria da Fazenda Nacional começou a editar o quê? Editais. Para te dizer, dentro de cada um daqueles editais, como que eram as regras do jogo para você solicitar aquele tipo de transação e viver feliz e contente com o fisco feliz por receber o din-din dele, que no momento atual não seria tão fácil assim de receber. E assim, então, a Fazenda Nacional ela vem oferecendo uma série de programas, editando uma série de editais, para que você pudesse regularizar a sua situação fiscal junto ao poder público. Foram vários os editais, eu vou te mostrar aqui como que você acha isso, elaborados para acordos junto à Procuradoria da Fazenda Nacional. Eu destaco aqui, com relação às teses tributárias, que eu falei aqui ainda agora, a PLR, que é a participação dos lucros e resultados, e a questão do ágio, que ainda está aberta. A PLR já foi, mas a do ágio ainda está aberta, e eu vou falar algumas considerações sobre isso no finalzinho. Então, com relação às transações, aquelas que mais gerou, tiveram várias, né? Mas aquelas que geram um pouquinho mais de impacto, e é por isso que essa nova lei vai mudar, mudou, né? Como eu vou colocar daqui a pouco aqui um comparativo, era nas transações individuais. As transações individuais não tinham prazo, né, para você buscar o poder público, a própria fazenda poderia te sugerir, olha só, vamos fazer um acordo? Então, era bilateral. Eu poderia te solicitar e a fazenda também poderia perguntar se teria interesse. Isso veio na Procuradoria PGFN 9.917/2020, foi logo depois. E ela permitia sentar na mesa com ela, ó, Procuradoria aqui, contribuinte aqui, vamos sentar, vamos transigir. Vamos ver aqui um melhor prazo, vamos ver aqui um mínimo para você dar entrada, um valor à vista, quanto que pode ser parcelado, vamos fazer um acordo aqui bom para os dois lados. Mas para isso, o seu débito inscrito em dívida ativa tinha que ser superior a 15 milhões. Então, débitos acima de 15 milhões somente nessas situações, hoje o valor aumentou, só poderiam sentar na mesa nessas situações. Então, aí, não podia. Aí, tinha também, e a galera que vinha com valor inferior a 15 milhões. Quem era inferior a 15 milhões tinha um acordo por adesão. Bom, contrato de consumidor, era contrato por adesão, coisa e tal, é uma coisa. Aqui era, as regras do jogo já estavam pré-estabelecidas, estava lá no portal, a regra está aqui, se quiser, é desse jeito. Só que era para débitos inferiores a 15 milhões. Tanto que muitos contribuintes ficaram muito chateados com isso, né? Porque, afinal de contas, essa limitação poderia gerar um prejuízo para aqueles que queriam sentar na mesa com o poder público, mas a portaria vedava. Tanto que se entrou no Poder Judiciário com algumas ações, e eu tenho notícias de vários contribuintes que conseguiram a tutela jurisdicional para obter essas transações individuais mais vantajosas, mesmo para débitos inferiores a 15 milhões. Então, era uma forma ali de você trabalhar e conseguir, foram vários os contribuintes que conseguiram, ou aqueles que não quiseram, que tinham débito superior a 15 milhões, sentava e resolvia, dentro do possível, as coisas ali, junto com o poder público. Em 2021, gente, para vocês terem ideia aí do tamanho, 2021 foram recuperados, segundo notícias veiculadas no Jota e no Valor Econômico, 31 bilhões e 700 milhões
de créditos recuperados tributários. É muito din-din, né? Um valor, segundo a notícia, é 29% maior do que no ano anterior. Então, em 2021, você teve uma recuperação de mais de 31 bilhões em créditos tributários, e isso correspondeu a quase 30% a mais do que no ano anterior. Então, funcionou. Então, a transação tributária é um instituto que ela funciona, senão não tinha gerado esse negócio. Tanto que eu vou falar também as repercussões, né? Será que vai ter refis da Covid? Algum tipo de refis? Será que um dia ainda vai existir de novo? Já te falo a minha impressão. Então, a gente viu que lá em 2020 nasceu o Instituto da Transação Mediante Lei. A lei, ela trouxe três possibilidades, condicionando a fazenda aos editais, mostrando as regras do jogo para cada situação. As mais importantes, como eu coloquei aqui, é a transação individual, teoricamente acima de 15 milhões no primeiro momento. Por adesão, abaixo desse valor, você tinha também as transações do contencioso, a PLR e o ágio, e as de pequeno valor. E uma série de editais ali, muitos dos quais já passaram, e eu já vou mostrar para vocês como que você olha isso. Até que agora, há 2 dias atrás, no dia 22 de junho, foi promulgada a lei número 14.375, que altera essa legislação de 2020, a 13.988, melhorando as condições para que o contribuinte possa se valer de uma transação tributária. Por que que melhorou? Vou te colocar algumas coisas aqui que são importantes. Antes, na legislação normal, o que já era muito bom, porque antigamente não podia fazer isso, o fisco podia transacionar com você um desconto de juros e de multas de 50%. Você sabe, gente, o débito tributário ele é composto de principal e os juros e a multa dele correspondente. No caso do débito federal, o que que você tem? Você tem ali o tributo que você não pagou, o PIS e a COFINS que você não pagou, você tem a multa de 75%, que é uma multa de ofício, e você tem os juros decorrentes da mora, que são limitados em 20%. Então, os juros e a multa se agregam ao principal e você disso aí é cobrado. O principal você não pode transigir. Então, se você deve 100 milhões de PIS e COFINS, você vai continuar devendo os 100 milhões. O que você pode transacionar são as multas e os juros, que nesse caso concreto aqui, o fisco, a lei permitiu que você pudesse gerar, né, descontos de até 50% nesses juros e nessa multa. A lei agora, no dia 22, ela aumentou para 65%. Então, foi bom, né? Eu tenho o direito de transacionar até 50%, agora é até 65, melhorou. O prazo, isso nas transações com pessoas jurídicas, que eu estou me referindo, tá? Estou focando aqui na pessoa jurídica, que é a mais importante. O prazo para o parcelamento, então vamos lá. Posso negociar antes 50% para juros e multa, agora 65%. E o prazo, depois que sobrou, transacionei, ainda dá para pagar aqui em algumas vezes? Tem que ser à vista? Como é que é? Pode ser a prazo? Pode. Para as pessoas jurídicas, como eu acabei de me referir, eram 84 meses. O que era bom, porque o parcelamento ordinário era quanto? 60 meses. A 10.522, ela traz o parcelamento ordinário, que qualquer um pode pedir a qualquer momento, sem redução de juros e multa, em 60 meses. Nessa possibilidade, desse acordo aqui, dessa transação, dessa concessão multa entre mim e você, você tem 84. Melhor, né? Só que ficou melhor ainda. Porque agora essa nova legislação permite que se chegue até 120 meses. Maravilha, né? Posso reduzir até 65% meus juros e minha multa e ainda posso diluir no tempo a 120 meses. Outro ponto favorável é que agora você pode transigir não só os débitos inscritos em dívida ativa, como qualquer débito vinculado à fazenda pública. Ou seja, pode ser um débito em aberto que nem auto tem. Pode ser que tenha auto. Pode ser que esteja numa defesa administrativa. É claro que você vai ter que abrir mão disso tudo se você optou por uma transação. Mas antigamente era só o débito inscrito em dívida ativa. Agora não, meu caro.
Agora você pode, se quiser, você vai ter que fazer a sua escolha, e se quiser, qualquer débito pode ser levado para a mesa, inscritos ou não em dívida ativa. Então, isso foi já um avanço, né? Foi muito bom aí para alguns contribuintes que estão lá brigando, estão lá suspendendo a exigibilidade com as impugnações, mas às vezes o êxito daquilo ali não é tão alto. Quando você tem a possibilidade de sentar e resolver o problema mais rápido em condições boas, você vai lá e resolve. Antes não podia, precisava estar inscrito em dívida ativa. Agora você tem essa possibilidade. Então, até então, como eu acabei de dizer, somente parte desses débitos não inscritos em dívida ativa que podiam ser objeto de acordo com a PGFN. Eram considerados, portanto, de pequeno valor ou aqueles discutidos nas teses do contencioso. Como eu falei, a PLR e o AJO e aqueles, né, até 60 salários mínimos que a gente viu. Agora, os débitos não inscritos também poderão aí ser objeto de acordos junto à Procuradoria da Fazenda Nacional. Outro ponto importante aqui, aliás, tem duas coisas muito boas que eu gostei muito com essa norma, é o prejuízo fiscal. O prejuízo fiscal e a base negativa da contribuição social sobre lucro, eu não falei de imposto de renda, então, contribuição social sobre lucro, então, anota, o prejuízo fiscal e a base negativa da CSLL poderão ser utilizados para quitação de débitos tributários até o limite de 70% do valor remanescente após a aplicação dos descontos. E desde que, obviamente, essa medida venha a ser autorizada ou pela Receita ou pela Procuradoria da Fazenda Nacional. Então, vamos esmiuçar aqui esse benefício. Então, primeiro, qual é o tributo que eu posso fazer isso? Contribuição Social sobre o Lucro Líquido, a CSLL. O que é prejuízo fiscal e o que é base negativa? O que é saldo negativo? O prejuízo fiscal, gente, é quando você não tem o quê? Você não tem lucro naquele período. Seu resultado, ele é negativo. E hoje é possível, tanto no imposto de renda quanto na CSL, o quê? A compensação daquele prejuízo fiscal. Hoje, para fins de apuração do imposto de renda, limitados a 30%. Então, aqui, para esse fim aqui, ele permitiu que o prejuízo fiscal da contribuição social também possa ser utilizado na hora dessa conta, para diminuir ali o seu saldo e você poder entregar dentro daquelas parcelas convencionadas ao poder público e resolver a sua vida. Da mesma forma, enquanto, então, o prejuízo fiscal você está no negativo, o saldo negativo você está no positivo. É meio esquisito as paradas, mas é assim mesmo. Então, o que é o saldo negativo? Você pagou mais do que devia. No final do exercício, você faz a conta e você paga mais do que deve. Então, você tem crédito. Então, esse crédito também vai poder ser levado nessa transação. Então, aqui, o prejuízo fiscal e essa base de cálculo negativa da contribuição social sobre o lucro vão poder ser utilizados para quitar débitos tributários, mas tem um limite, não é o débito inteiro. É 70% do valor remanescente até, ou melhor, após os descontos que você recebeu. Então, você recebeu o desconto, chegou naquele valor, até 70%, você pode amortizar ou com saldo negativo ou com prejuízo fiscal. Então, pelo menos 30% você vai pagar aí ou vai transacionar de alguma outra forma. E essa medida ela tem que ser avalizada pela Receita e, ou, no caso, né, dependendo se inscrito ou não em dívida, pela Procuradoria da Fazenda Nacional. Essa eu achei muito boa. Então, anota que é muito bom. Ainda mais em tempo de pandemia, que teve prejuízo a 3 por 4 por aí, né? Então, numa dessa pode ser boa. E outra que eu achei muito boa é a questão do precatório. Então, precatório ou direito creditório com sentença cujo valor já tenha transitado em julgado, inclusive ainda que se o precatório ainda não tenha sido emitido, porque veja bem, eu ganhei, tenho o trânsito em julgado. O precatório não sai em 5 minutos. Às vezes demora para você editar um precatório. Então, o que é aqui que a lei permite? Ela que o seu direito de crédito ou o precatório, se ele já existir, após a sentença, obviamente, transitada em julgado, ainda que aquele precatório ainda não exista ou não tenha sido emitido,
também poderão ser utilizados para amortização da dívida tributária principal, juros e multa. Olha que maravilha! Você ganha lá a exclusão do ICMS da base do PIS e da COFINS. Usou já o que você tinha que usar e ainda tem crédito. Você vai lá, pode receber a diferença empregatória. E você pega aquele crédito para amortizar uma dívida. Ou você não quer compensar nada, porque você não tem o que compensar com aquele débito ali. Então você vai lá no juiz e vai pedir o quê? A execução da sentença. Aquilo vai liquidar e vai te dar ali a restituição do seu indébito. É imprecatório. Então, esse valor líquido e certo, reconhecido judicialmente por sentença transitada em julgado, vai poder ser utilizado para que você amortize a sua dívida, tanto no principal, na multa e nos juros. Incrível isso, né? Essa lei, ela me parece que é muito boa. Por isso que eu resolvi fazer esse vídeo para te explicar e é muito atual. E um outro ponto aqui que eu gostei também é que a lei deixa claro que todos os descontos concedidos nas cobranças com relação a esses créditos transacionados com a União, com a autarquia e com as fundações públicas não serão tributados pelo IR, pela contribuição social, pelo PIS e pela COFINS. Isso evita uma série de problemas na nossa vida. Lá no curso de tese de oportunidades tributárias, a gente trabalha muito esse ponto. Como no PERT e outros parcelamentos que a gente já teve, cuja lei ela não foi muito clara com relação a isso aí. Então, está havendo incidência do IR, da CSLL, do PIS, da COFINS, é uma luta para você tentar, junto ao Poder Judiciário, tirar do PIS e da COFINS, principalmente no regime não cumulativo, né, no conceito de receita, que é mais macro, que no lucro presumido é diferente, e no IR, na CSLL, que não seria um acréscimo patrimonial, não estaria ali dentro de alguma forma, enfim, discutir a natureza daqueles descontos. Com relação à norma, isso aí a gente discute e é discutível. Mas aqui a lei já é clara, olha só. Todos os descontos que eu te concedi, isso não é receita, não vai tributar nem PIS nem COFINS, isso não é acréscimo. Na verdade, ela não disse isso, né? Ela só vai dizer que não vai incidir o IR, a CSLL, o PIS e a COFINS. É que eu tenho entendimento que, mesmo que não tivesse essa previsão, muito provavelmente você poderia excluir tanto da base do IR, da CSLL, do PIS e da COFINS, embora você precise da tutela jurisdicional para isso, e a jurisprudência nem sempre está de acordo com aquilo que eu acabei de dizer. Isso é minha opinião. A jurisprudência, aliás, ela vacila bastante, pode ser que você não tenha direito. Tanto que a gente discute isso nas viabilidades das oportunidades em algumas situações. Nesse caso, você está dormindo feliz, você não precisa do judiciário para te dizer nada. Porque a lei já é clara, dizendo que não vai incidir o IR, a CSLL, nem o PIS, nem o COFINS. Olha que maravilha, né? Eu achei muito boa aqui essa norma para o contribuinte. O que que ficou de fora? O que que não conseguiu emplacar nessa alteração? O que que o contribuinte queria? E o projeto de lei também previa: descontos no principal, na dívida tributária principal. Isso não passou. E, na minha opinião, isso não vai passar nunca. E eu vou te dizer por quê. Gente, veja bem. Eu tenho ali uma obrigação tributária e eu tenho que pagar na data tal. Se eu sei que eu posso transacionar a principal, eu vou pagar? Reflita e responda essa pergunta. Eu sei que eu devo 100 mil reais ali naquela data. Se eu sei que tem uma lei que possibilita eu transacionar a principal, ninguém mais vai pagar tributo dentro do prazo. Porque sabe que vai poder pagar menos depois. Então não tem cabimento realmente, né? Até pela indisponibilidade do crédito tributário. Acho que ainda tem mais essa, né? Transigir o principal. Juros e multa, tudo bem. Mas o principal não me parece adequado pela indisponibilidade do crédito, ou mesmo para ensejar essa, desencorajar o adimplemento regular da obrigação tributária. Até porque isso tudo existe, gente, por uma questão extrema. Você tem que pagar o tributo no prazo que a lei determina, e ponto. Só que nem sempre isso é possível. Pandemia, crise, uma série de situações que acontecem que às vezes você não paga porque não quer, você não paga porque não tem. Aí sim, você vai transacionar. Então, você tem essa não tem essa possibilidade de transacionar a principal e não tem que ter mesmo, na minha opinião, e não passou, e na minha opinião, não passará em nenhuma outra possibilidade. Minha opinião, tá? Vamos lá. E eu quero trabalhar com vocês aqui mais três pontos importantes aqui. Aí você, contribuinte, por que eu estou falando isso? Porque já me perguntaram, então eu vou compartilhar isso aqui com você.
Pessoa jurídica, lindo, feliz, foi lá, fez a sua transação com o poder público lá atrás. Está lá pagando suas parcelas. E agora, você descobre que pode usar precatório, pode usar prejuízo fiscal, você está cheio, você tem precatório, aumentou o prazo, aumentou os prazos de negociação. Será que eu posso pedir um repasse, uma revisão do meu acordo? Me parece que pode. Você vai lá junto à Procuradoria da Fazenda Nacional e pede para que faça um novo acordo, repactuar. Não tem nada na norma que te impeça de fazer isso, pelo menos não a meu ver. Então, seria sim uma possibilidade. E com isso, você vai aglutinar, vai pagar menos, vai poder usar os seus créditos, vai diminuir as parcelas, ou vai aumentar as parcelas e vai fazer caber dentro do seu bolso. Eu acho que isso é válido tanto para o fisco quanto para você. Então, me parece razoável. O outro ponto é: e agora, Renata? Vai vir a refis da Covid ou refis de não sei de quê? Não me parece que venha. Minha opinião, de novo. A transação ela está dando certo. Para que você vai ter refis? Se você pode transacionar de acordo com as regras do jogo, e agora vocês viram que aumentou bastante as possibilidades e os benefícios para você usufruir de um acordo. Então, não me parece que nós iremos ver um refis da Covid. Não é ser pessimista, não, é ser realista. Não me parece realmente. Até porque, eu acabei de te dizer, foram mais de 30 bilhões no ano passado. No refis, isso não é assim, imagina. Então, provavelmente, entre mexer num peão que está dando certo e num peão que não está dando certo, você acha que vai se mexer aonde? Tanto que veio a lei agora, aumentou os benefícios, não me parece que vai existir um refis. Ele é possível? Claro que é. Só não me parece que ele virá. E eu tenho aqui outros pontos também, porque o refis, mal bem, é um parcelamento. É um parcelamento que suspende a exigibilidade do crédito tributário de acordo com o próprio Código Tributário Nacional. Né? São parcelamentos. Aqui na transação, é uma transação. Transação não está lá no rol do 151 do Código Tributário Nacional. Então, não me parece que faça às vezes da suspensão da exigibilidade do crédito. Então, tem aqui algumas nuances aqui que podem gerar, embora hajam parcelamentos ali indiretamente, vai suspender. Enfim, tem que tomar cuidado aí com essas nomenclaturas aqui para a gente não cair num eventual erro. Na minha opinião, se você tem ali, se está dentro, embora dentro de uma transação e haja um parcelamento, aplica o 151 e está tudo bem. Minha opinião. Já ouvi opiniões diversas no sentido de que não teria esse efeito. Me parece demais. Se é um parcelamento, está lá, tudo bem que é dentro de um processo, é dentro de um acordo, o que não desqualifica a natureza do parcelamento, até porque o Código Tributário Nacional não diz qual era. Então, me parece que é qualquer um. Então, minhas impressões. Outro ponto aqui é que a transação, na transação, ela é feita uma análise, né, a Procuradoria, agora a Receita, de recuperabilidade do crédito do contribuinte, ou seja, até que ponto aquele contribuinte, ele, de fato, ele está vindo aqui de boa fé para pactuar junto comigo? Até que ponto ele está vindo aqui para pagar realmente dessa forma que ele está acordando? Então, a fazenda ela vai te mapear para saber até que ponto você vai querer pagar mesmo, até que ponto ele está vindo aqui para realmente negociar comigo. Qual é a verdade dessa recuperabilidade daquele crédito? Logo, então, é possível que a Procuradoria da Fazenda Nacional ela vai fazer esse estudo junto à sua atividade, né? Ela vai te mapear. E, eventualmente, se ela entender que você não vai pagar, ela vai barrar o acordo, ela não vai acatar aquele acordo. Justamente quando ela perceber que aquele contribuinte, ele vai se furtar ao pagamento daquele tributo de uma forma constante para poder também constantemente buscar benefício. Então, vou lá, faço um acordo, um belo dia eu paro de pagar, vou lá, faço de novo. E vou lá, faço de novo. E vou lá, faço de novo. Não é para isso que serve a transação. É para você cumprir. Então, a Fazenda ela tem essa prerrogativa de fazer essa análise de recuperabilidade, até que ponto você vai realmente pagar. Às vezes ela vai errar, às vezes ela vai acertar. Isso faz parte do jogo. E com isso, se ela entender que você está ali só brincando, que não vai, não tem ali um compromisso efetivo, ela vai barrar o teu acordo e não vai homologar. Então, tem essa particularidade que num parcelamento você vai lá,
pede o parcelamento e acabou. Então, tem também essa diferençazinha aqui no tocante a parcelamento e transação. E outro ponto importante que também me perguntaram é com relação ao edital do AJU, né? Que é uma das ações de tese tributária que está em jogo para que o contribuinte, caso queira, buscar, né? Foi prorrogado até para junho desse ano, e buscar ali um acordo junto à Fazenda Nacional. Até então era só para débito inscrito em dívida ativa. Agora melhorou. Pode ser qualquer débito. Posso usar prejuízo, CSL, saldo negativo. Eu posso o quê? Precatório. E naquele edital antigo, do AJU, não tem nada disso. Então, o que a gente pensou ali, eu venho conversando com um outro, é que muito provavelmente pode ser que a Fazenda Nacional venha editar esse edital, literalmente, edital, mudar aquele edital para trazer essas novas alterações para dentro dele, dando um prazo maior, porque senão ninguém vai querer mais usar aquele edital, sabendo que daqui a pouco terá outra possibilidade muito melhor. Então, é possível que eles venham a Fazenda e a Receita venham a modificar esse edital, que trata aí das discussões judiciais e administrativas sobre o AJU, que é isso que eu me referi, porque agora, nesse novo cenário, você encontra vantagens que até então não existiam. Então, meus caros, são essas as considerações que a gente tem que fazer aqui com relação a essa nova legislação que veio há 2 dias atrás, que traz esse monte de coisa boa aqui que eu coloquei para vocês. Aumentar o desconto com juros até 65%, você tem aí até 120% agora para parcelar, você pode usar o prejuízo e as bases negativas da contribuição social sobre o lucro, você pode usar precatório, a lei é clara dizendo que sobre esses descontos todos não vão incidir o imposto de renda, CSL, o PIS e a COFINS. Então, tem muita coisa boa aí que você pode aproveitar. Agora eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês para mostrar aonde que você vai achar isso no site da Procuradoria da Fazenda Nacional. Deixa eu ver aqui aonde que está. Então, vamos lá. Vou pegar aqui, você vai entrar no site do Regularize. Estão me vendo aqui no cantinho da tela, ó, eu aqui. Então, vamos lá, você vai entrar aqui no site da Procuradoria e vai achar o site do Regularize. Ah, não sei como é só escrever Regularize no Google, vai clicar, vai aparecer aqui se você não sabe, e vai chegar nessa página que estava aqui, é a página do Regularize. Aí o que você vai fazer, gente? Você vai aqui embaixo. Primeira coisa, ah, eu não sei o que está aberto, não sei quais são os editais, eu não sei o que eu vou poder propor para o meu cliente. Consulta dos editais e notificações e acordo de transação, tá vendo aqui? Então, você vai consultar os editais abertos para saber o que você pode apresentar ao seu cliente. Eu vou clicar aqui para a gente ver. Em todos os editais. E aí vai aparecer aqui. Todos os editais. Os que já foram encerrados, que eu falei para vocês da PLR. Tem com relação a algumas questões de cobrança de dívida ativa. Tem aqui os débitos tempos há mais de 10 anos de decisão judicial. Aí tem os editais de negociação vigente, que é a questão do FGTS que está aqui, as transações de pequeno valor, questão com pequeno valor do Simples Nacional, aí, inclusive com prorrogação, a história do AJU, que eu falei aqui para vocês também agora, que muito provavelmente esse edital aqui ele vai ser alterado. Enfim, então está aqui o que existe para você consultar. Aí vem a pergunta que todo mundo faz, né? Nunca fiz esse troço, tenho medo, não sei como é que eu vou transigir. Meu caro, eu também nunca fiz um monte de coisa na minha vida. Sempre vai ter a primeira vez. Você tem que dar a cara a tapa e aprender. E aprendendo, você aprende as coisas. É vivendo que você aprende a viver. Então, não sabe? O primeiro você vai fazer capenga. O segundo vai ficar mais ou menos. Depois do terceiro em diante, a coisa vai melhorando. Você tem que aprender. Senão você não faz nada na vida, porque você nunca fez. Então, vamos lá. Vamos aprender. Painel dos parcelamentos e transação. Primeiro aqui você vai consultar o que está aberto. E aqui você vai consultar o painel dos parcelamentos e transações. Então, vamos lá, consultar o painel. E aqui, gente, é uma maravilha. Bem-vindo ao painel. Ele vai te mostrar o passo a passo de tudo que você pode fazer. Aqui, se você clica, aqui tem todo o andamento dos processos que você pediu,
Junto aqui, ó, que no caso era ainda a inscrição em dívida, ainda não foi alterado isso aqui, né? Tem os acordos de transação individual, que é aquele que eu falei, que até outro dia eram 15 milhões, e aí você nunca fez, né? Seu cliente está devendo 30 milhões, e aí é uma bela possibilidade de sentar na mesa com a fazenda, e aí o que você vai fazer? Cliquei aqui. De novo, para quem não prestou atenção. Volta. Estou aqui na Procuradoria da Fazenda, vendo como é que a parada funciona. Aí vai lá, situação dos parcelamentos, ele vai dizer como é que vai estar e como que você vai encontrar dentro da planilha daquilo que você já apresentou. Aí você vai clicar aqui, vou clicar para você ver. Aí vai estar todo o processo aqui daquilo que já foi solicitado. Das empresas, ó, aqui de todas as empresas, isso é público, né? O que que pediu, como é que tá, que foi deferido e qual é o valor. Olha aqui, você tem uma ideia do que está acontecendo. Mas voltando para cá. Então, cliquei para ver, né? Os acordos de transação individual, que esse aqui não tem prazo, eles estão abertos o tempo todo, é que ele é bom, gente. Você vai aqui, ó, acordo de transação individual, blá, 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 clique aqui, tá vendo? Cliquei. Aqui tem todos os acordos que já foram realizados, ó. Olha quantos já não foram. Olha aqui o material de pesquisa que você tem. Ah, não sabe? Aprende. Leia. Antes de ser advogado, você também não sabia muita coisa. Hoje você já sabe um monte de coisa. Então, você vai pegar isso aqui e vai ler. Vou pegar um aqui qualquer. Aí você vai ver as partes, o que que foi transacionado. Tem coisa que, obviamente, não está aqui, porque é sigiloso. E aí você vai ver os termos de acordo, você vai ler e você vai ver o tipo de acordo que pode ser realizado, o tipo de cláusula, como é que funciona, e estuda. Porque as oportunidades, meus caros, vocês fazem acontecer. Então, você estudou aquilo ali, você tem os seus clientes e você chega e apresenta esse produto novo para o seu cliente. Certo? Então, meus caros, eu falei que ia mostrar, né? Já está ali o pacote. Já está ali o checklist, já te dei aonde você vai procurar, onde que você vai estudar. Agora é arregaçar a manga, ver dentro dos seus portfólios quem se adequa dentro desses valores. Lembra que tem os valores inferiores e os valores superiores. Se adequa à sua realidade e apresenta para o seu cliente. Às vezes ele nem sabe. E isso pode ser uma bela de uma vantagem e reduzir o custo tributário dele. Certo? Então, mãos à obra, procure as oportunidades dentro dos seus clientes e te vejo no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, de acionar o sininho e de dar um curtido aqui nesse vídeo, que eu tenho certeza que ele foi muito útil para você. Até já, galera. Até a próxima.